Fala galera, beleza? Trouxe vocês hoje de Fácil Leitor 17. Hoje precisar mais um mod de vocês hoje desse Mass Effect 7140. Como eu disse no vídeo ontem, eu ia precisar desse mod porque já que eu tô no mapa de Toledo e eu encontrei esse mod aí uns dias atrás, há umas semanas atrás, já faz bastante tempo que eu encontrei esse mod aí nos grupos. Então eu resolvi vir apresentá-lo aí pra vocês. Como eu disse no vídeo anterior, ele era um trator para a Rose, né? Que a asa tá uma desgarradeira dele. Ah não, esse pneu aí não dá pra comparar muito bem, mas compara com o da colheitadeira, que em teoria é o normal, ou desse outro trator aqui, ó, que é o normal, e olha a diferença da garradeira, esse aqui ainda até tá bem alto até no caso, mas aquele ali, ó, é enorme as garradeiras, por causa do arroz. Em alguns casos, tem uns que botam até roda de ferro na tração do trator, a tração principal, que é a de trás, né? E é isso. Vamos botar essa de um tiro aqui pra colher. Vou colher um pouquinho eu mesmo, depois eu boto um funcionário e nós vai bazucando. Enquanto eu vou. Eita. Então galera, voltei aqui. Aconteceu um grande problema técnico. Vocês vão falar que é pequeno problema técnico, mas é um grande problema técnico. Dessa vez eu tô com um pequeno problema aí, como vocês puderam ver aí. Deixei um pouquinho do pedaço do jogo crashando. Que eu tô com algum bug no mapa que eu não tô conseguindo colher. E olha, eu troquei a colheitadeira pro original do jogo pra testar como é que tava. E olha o que aconteceu, eu tava colhendo torto, tipo, eu não conseguia ter o controle. E ela colhia, colhia e não colhia. Então, não sei se esse bug é só pra mim. Depois eu vou tentar resolver, eu acho que deve ter. Pelo que eu sei, se tiver dois mapas de torneio ativado, não funciona, então eu vou ver depois se tem outro mapa de torneio ativado pra ver se não pode ser esse bug, né? Mas. Então é isso, galera. Eu vou deixar sem usar a bazuca. Vamos ver se eu consigo usar esse trator para outro trabalho. Deixar a bazuca aqui e já volto com outra coisa pra fazer com esse trator aqui, né? Já que esse negócio não deu. Mas eu já volto aí, galera. Beleza? Voltei, eu resolvi, né? Passar uma grade. Olha só, minha língua travando. Uma grade aí no terreno, não sei. Vamos ver se pelo menos para esse jogo não vai bugar. Só para testar a força mesmo desse trator, eu comprei essa grade aí da Roche de 4 metros. Ela é compridona, mas ela é fininha no caso, né? Bora aqui desse ponto de cá, porque de lá tem a colheitadeira, né? Então fica melhor, né? E eu vou usar nessa parte do mapa que é atoleiro, porque é no caso com água, né? Para representar o motivo de usar esse trator, né? Então vamos baixar e torcer para não lagar. É, não, tá lagando por enquanto. Então é isso, de boa agora. E esse trator também tem sujável. Nossa, um sujável. Bem forte até. Sujou bastante. Eu puxei ele pra cá. Pra vocês conseguirem ver melhor. Porque tem uma grande linha ali de arroz atrapalhando. Eu vou tentar solucionar esse problema aí do arroz, né? Não consegui estar colhendo. Pra ver o que pode ser pro próximo vídeo nesse mapa que já tá prontinho pra nós fazer alguma outra coisa. Tipo, ao estilo colheita, sei lá. Tá, aí nós atolou. Eu acho é que nós tá nesse morrinho engrimei, a grade tava ferrando ali, né? Então não vai poder ir tão em cima, vai ter que ser mais aqui. O trator tá até sofrendo um pouco pra puxar essa grade, tá derrapando bastante, né? Porque é lama forte, ainda tem que arrastar. Aí como vocês podem ver, ó, tem água aí no mapa, como eu disse, ó. Tudo plantado nesse terreno assim, ó, todo cheio de água. O arroz tem essa pequena diferença de outras culturas. Então é um negócio bem legal. Desculpa aí se vocês escutaram alguma coisa, é porque eu bati sem querer a mão no meu microfone. Mas é isso, de boa. Bora colher um pouco agora em primeira pessoa. Deixa eu ver se funciona alguma coisa aqui. É, não funciona. Não acende painel. Pisca também não. Mas assim, se for olhar, o interior tá bem detalhado. Esse negocinho dessa parte aqui tá branca. Acho que é um bug meu, acho que eu esqueci de extrair ele na pasta, porque talvez se eu extraísse, não ia ficar branca essa parte aqui, talvez a textura ia ser reconhecida pelo jogo. Tem bastante mods no FS 17, né, no caso, tem bastante bugs. E olha só onde veio as atoleiras, veio lama pra todo lado, não teve um lugar que não se sujou. O banco tá, nossa, só, nossa, olha o tanto tá sujo esse banco. É bem legal essa física aí, né? De atoleiros e que suja bem mais rápido o trator. E qual foi o problema agora? Ah, bom,
tem uma grande lombada aqui. Ela vai ter que manobrar mais pro canto, abaixar de novo e ver se passa agora. É uma grande falha, não está deixando aí, mas de boa. Só pra testar o molde mesmo. Deixa eu ver aqui quantos cantos tá, hein? Tá 9. Tá até que bem, eu acho, né? Olha lá. Só que tá sofrendo um pouquinho pra arrancar. Depois até que vai bem. Mas no começo dá uma sofridinha pra começar a andar. Mas tá bem legal o mod. Farol aí, ó. Funciona de boa. Todos. Deixa eu ver atrás. Ó, atrás também de boa. As setas funcionam atrás. Onde é que é na frente? Não tem na frente. E é isso, deixa eu ver aqui, freio também funciona, ré não tem, e é isso. Mod bem simplesinho, nem tem capota completa, mas tá tudo bem feito, ó. Tem os negocinhos ali, ó, tem uns mods que isso aqui fica flutuando, é meio esquisitão, mas esse aí, para o que foi feito, tá bem completo. Ah, mais o mod BR, né, pra quem gosta de mod só BR, é, tá aí um belo mod. Então é isso, galera, espero que tenham gostado do vídeo, bastante bugs acontecendo nesse vídeo aí. Então é isso, galera, fui!